E aí, povo, tudo bem? Aqui é o Alexandre. Vocês viram que eu trouxe um vídeo recentemente do cooler AG400 da Deepcool. Se você não viu, clique aqui depois que você irá ver, ou também nos links da descrição. A Deepcool lançou dois coolers recentemente e, além do AG400, também temos o AG300, que custa menos do que ele. Fica na casa hoje do Brasil em torno de R$ 90. Ele parece uma ótima opção e eu fiz uns testes. Também vou lançar para vocês um comparativo com a AG400 para vocês verem qual seria mais interessante. Não se esqueça de deixar o like se você gosta desse tipo de vídeo, se inscrever no canal e compartilhar. Vamos conferir então. O design da caixa do AG300 é idêntico do AG400 e do AK400. Não tem nenhuma coisa diferente aqui. Quando você abre, aí nós temos as diferenças. Primeiramente, tem o manual, por enquanto tudo bem, mas ao tirar o cooler, vocês vão ver que vem com menos base do que nos outros. Ele vem só com aquela basezinha que vai servir em Intel 1150, 1155, 1151 e algumas placas RGA 1700 chinesas. Essa base é bem simples, vocês já devem ter visto em vários locais. Só precisa mesmo colocar ela na sua placa-mãe e travar com as travinhas pretas que estão ali ao canto. O cooler por si só é pequenininho, né? Padrão 90 mm, é menor que o AG400 e ele, né, tem um padrão de alcinha lateral, muito bom para quem usa Xeon no caso. Outra coisa é que vem já com a pasta térmica pré-aplicada, formato ali de colmeia. Eu não mudaria essa pasta aqui, né? Só mudaria na segunda troca, lá depois de um ano. Geralmente as pastas que vêm nos Hercules da Deepcool são boas. Em relação a peso, o AG400 pesa 500 gramas, o AK400 pesa 660 gramas, já o AG300 pesa 334 gramas, é o mais levinho. Em tamanho, o AG400 tem ali cerca de 15 centímetros, AK400 16 e o AG300 tem cerca de 13,5, mais ou menos isso. Tem que contar também com aquelas pontinhas. Então é bem mais fácil de achar gabinetes para ele. Como esse cooler possui essas alcinhas laterais, ele é de fácil instalação na maioria das plataformas, mesmo as antigas. Por exemplo, você que quer usar o Xeon X99, X79, vai dar certo, já recomendo antes mesmo de colocar o teste para vocês. Só que, para quem vai usar M4, aí tem uma coisa bem chatinha nesse air cooler aqui. Obviamente ele é compatível, tem as alcinhas, mas ele é de uma rigidez muito alta na hora de instalar. Você que é novato nisso, eu não posso recomendar, tá? Já de cara também não posso recomendar, porque é bem provável que você tenha grandes dificuldades, force demais e até possa danificar o seu processador no processo. Não é brincadeira, realmente é difícil. Até pessoas com mais experiência também vão ter dificuldade ao instalar esse processador em M4. Algumas dicas de como instalar eu dei em um vídeo passado, vou colocar para vocês um cortezinho e depois eu volto. Como eu vinha falando aqui sobre o AG300, ele tem o seguinte: a área dele de trabalho aqui não é tão grande quanto de outros coolers. Ele é um cooler menor, 90 mm, né? Então você que não tem muita experiência vai ter que tomar um cuidado extra na hora de instalá-lo, porque ele é um tanto duro. A posição aqui do ponto A para o ponto B da AMD, da travinha aqui que você vai colocar as alças do seu cooler, essa distância é um pouquinho maior do que a distância de um Intel, por exemplo. E por essa distância um pouquinho maior, você acaba usando mais força. Tem que tomar cuidado para não fazer besteira. Na minha live de ontem, até aconteceria uma coisa dessa, tá? Quase que dá ruim, então tem que ter muito cuidado. Você vai ver que esses air coolers assim com alcinhas, eles têm geralmente dois tipos de alcinhas. Uma maior, olha só, essa aqui, ó, tem até um grip aqui para o seu dedo, seu polegar, né? Enquanto a do outro lado não tem. Tá aqui, ó, ó, do outro lado, bem pequenininha. Então, o lado que você tem que colocar primeiro é o lado da alcinha pequena. Você não pode colocar a alcinha grande junto, porque senão, meu filho, vai dar ruim mais ainda, tá? Então, o que que você vai fazer? Você pega a alcinha pequena e primeiro você vai encaixá-la, tá? Então, você só coloca assim de ladinho, encaixa, pronto, né? Foi. Aqui não é muito problemático. Aí, a parte problemática desse air cooler, pelo tamanho dele, é você conseguir instalar sem maiores problemas, tá? Então, você vai ter que tomar um cuidado extra aqui agora, porque, olha só, você vai ter que descer aqui, né? Desce, né? Tem que usar um pouquinho de força e ao mesmo tempo vai ter que segurar essa força que você usou na descida para segurar aqui nessa base aqui, nesse suporte aqui, com a outra mão. E depois com a outra mão você vai ter que usar mais força para travar. Se não fizer isso, vai ser muito difícil travar, tá, esse air cooler. Então você tem que segurar com uma mão essa trava e não deixar ele voltar para cima, senão vai dar ruim.
e depois você ainda empurra mais aqui ainda para ficar tranquilo. Outro método que eu já vi o pessoal falando que faz é você desafrouxar esses parafusos que tem aqui na placa-mãe, né, do suporte. Você desafrouxa um pouco que você consegue instalar as alcinhas e depois você parafusa. Eu tentei uma vez e achei até mais difícil, não sei se eu tentei da forma errada, mas eu achei mais difícil, mas também é uma alternativa. Se você tiver com muito medo de dar problema e dar ruim, você faz dessa forma, tá? Pois é, agora em relação aos comparativos, eu coloquei aqui ele contra o AG400 e ele se saiu bem. Eu vou deixar para vocês agora como é que ficou. Em relação aos comparativos, primeiramente o 5700X em estoque com o AG400, TCTL 57.5 de máxima, CPU case 56.6 graus e o CCD1 61.3 graus, a fan ali mais ou menos a 1200 no máximo. Já o AG400 com temperaturas médias fica ali na casa de 55.6 graus, CPU case 54.9 graus e CCD1 55 graus, fan ali também cerca de 1200 RPM. Já o AG300 com o mesmo processador em estoque, temos nas máximas do TCTL 63.6 graus, CPU case 62.2 graus e CCD1 70.3 graus, a fan fica mais ou menos em 1900 RPM. Já nas médias, o TCTL é 60.9 graus, CPU case 60.4 graus e o CCD1 60.5 graus. A fan, uma média de 1800 RPM. Agora, o 5700X, travada 4.5, tensão 1.18 e também ali com consumo mais alto, cerca de 110 watts, temos ali com a AG400 TCTL de 72.3 na máxima, CPU case de 72.1 graus e o CCD1 de 73.3 graus. As fans já sobe um pouco, 1500 RPM. Já nas médias do AG400, tem um TCTL de 71.2 graus, CPU case de 70.5 graus e o CCD1 de 70.7 graus. Nas mesmas condições, Ryzen 7 5700X 4.5 travado, temos ali temperaturas máximas de 78.3 graus, CPU case 78.6 graus e CCD1 79.8 graus. Incrivelmente ficou na casa dos 80, eu achei até que ficaria bem mais alto que isso. Já nas médias temos ali no TCTL 75.7 graus, CPU case 74.9 graus e o CCD1 75 graus. E vamos ver aqui que a fan também fica 2700 a 3000 RPM, mais ou menos isso. Ela faz mais barulho que as outras. Olha o exemplo aí, ó. Em relação ao ruído ambiente, para vocês terem mais ou menos a noção, sem barulho nenhum, 36 decibéis, mais ou menos isso. Aí quando eu ligo o PC, coloco a fan do G300 a 3000 RPM, mais ou menos, temos ali cerca de 46 a 47 decibéis. Então é um aumento de 10 decibéis. No caso dos outros coolers, o aumento era só de 4 ou 5. Então sim, é um Hercules mais barulhento, até porque tem um RPM mais alto. É normal acontecer isso, mas nem sempre vai ficar assim. Em estoque, como vocês viram, não fica a 3000, fica menos do que isso. E tá aí para vocês em gráficos como que ficaram os desempenhos. E podem ver ali que em relação ao Ryzen 7 5700X em estoque, temos temperaturas mais altas no AG300, chegando a quase 9 graus de diferença. Acredito que é por conta da fan que não está no RPM mais alto de todos, né? Quando você coloca a média do Ryzen 7 5700X em estoque, consumo de 76 watts, vocês vão ver que a diferença fica mais ou menos de 5 graus para os dois air coolers. Aí quando você coloca o Ryzen 7 5700X a 4.5, consumo ali de 110, temperaturas máximas, a diferença fica mais ou menos de 6 graus. E as temperaturas médias, a diferença é mais ou menos de 5 graus. Então tá aí para vocês, o AG400 leva boa vantagem, é mais interessante, mas ainda assim, para quem quer pagar menos e que quer usar em Xeon, o AG300 vai dar certo. Inclusive eu testei em Xeon, tá? O 2678V3, um processador ali com lock turbo boost 12/24 com TDP ali de 120 watts, é um processador que consome bem mais. E vejam aqui que o nosso amiguinho aqui, AG300, teve ali uma temperatura máxima de 67 graus e uma temperatura média de 60 graus no mesmo teste do Cinebench R23 que o Ryzen 7 5700X fez. Portanto, bons resultados para esse processador. E se você usa, sei lá, 2620, 2630, 2640, 2650, vai ser muito mais tranquilo também, porque o 2678 é bem mais exigente. Tá aí, gente, para vocês verem que realmente um Hercules é bem competente por esse preço de hoje no Brasil, R$ 90. Se você quer usar, por exemplo, um X99, X79, quem usa Xeon aí, posso recomendar sim para você que vai comprar. Para você que quer mexer com um Intel mais antigo também, sockets 1150, 1151, 1155 e afins, também vai dar certo. Já para quem tem ele já 1700, por exemplo,
tem que ver se a placa-mãe vai ter ali a furação dupla, que algumas não têm. Geralmente as que têm furação dupla são essas chinesas, por exemplo, Soyu e Huananzi. Agora, para você que tem M4, embora competente com vários processadores, posso recomendar para vários processadores, mas não posso recomendar para você que é iniciante. E nessa faixa de preço tem, como tinha me lembrado, o Redragon Tier, que também é bem eficiente para vários processadores M4, que não tem essa dificuldade toda desse air cooler aqui. Inclusive, queria que ele chegasse ali ao pessoal da Deepcool, porque realmente é algo que tem que ser melhorado, tá? Se você tem alguém que vai te ajudar a instalar, se você já tem as manhas aí, se você se garante, é um cooler bem bacana pelo preço, tem uma ótima performance, mas tem essas ressalvas. No geral, eu gostei dele, com exceção de usar em AM4. Então, eu recomendo mais para vocês que querem pegar um Xeon. Se você quiser usar M4, é mais interessante dar uma olhadinha em outros da faixa de preço, ou até já partir para o AG400 da Deepcool, que aí vai ficar tranquilo para vocês. E era esse o tema do vídeo de hoje. Não se esqueça de deixar o like se você gostou do vídeo, se inscrever no canal se você gostou. E aí, ó, tô tentando melhorar o cenário aqui agora, botar um cenário um pouco parecido com o do antigo. O que vocês acharam? Também deixa nos comentários. Vou ficando por aqui, a gente se vê na próxima. Valeu, falou e tchau.